Bom dia, galera. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Aqui é o Wanderson. Então, galera, hoje eu vim mostrar pra vocês essa saveira que é minha. Eu tava vendo na internet, cara, é difícil achar cabeamento para caçamba. Eu tava mexendo nessa minha aqui, descobri um jeito muito mais fácil. Vou mostrar pra vocês agora. Que é o cabo positivo, né? Originalzinho mesmo. Você só torce aqui, prende o cabo bem preso, né? Que é positivo, é perigoso. Que o carro original já tem o negativo na lata. Aí você vem ali, ó. Só focar ali. Esse chicote aqui é o original. Aí bem aqui, ó, tem uma borrachinha, tem um furinho ali. Só se enfiar o cabo, ele vai sair aqui, ó. Esse carpete aqui, ó, vocês tiram essas travinhas aqui, tira esse forro aqui, ó. Ele vai sair bem, deixa eu ver se eu consigo achar pra vocês aqui. Bem aqui, ó. Certo? Ó, o cabo vai sair aqui positivo. Você vem, passa ele aqui, tira os parafusinhos, beleza. Ela vai sair aqui. Eu já tirei aquele molde na lateral aqui da minha saveira, né? Tá assim, ó. Aí você vem com o cabo, com os cabos aqui, passa o RCA, o remoto, o positivo. O negativo eu pus aqui, ó, gente, porque eu vou pôr o módulo bem aqui, né? Vou prender ele aqui mesmo, vou pôr uma tabinha aqui pra fixar ele. Ele vai ficar aqui. Não tem segredo nenhum. Só que, cara, eu vi no YouTube muita gente que furava aqui e arrancava esse falantinho original aqui, tirar tipo arrebitado, né, ó. E eu achei que não seria muito uma boa ideia, cara. O que eu fiz? Peguei esse fio aqui, né, que eu vou passar do meu falante. Vocês reparam aqui dentro? Tem uma entrada tipo de ar aqui e uma em cima, certo? Essa em cima tem uma divisão pro lado de cima. Essa de baixo aqui, ó, ela pega tipo um suporte pro lado de baixo. O que eu fiz? Vou mostrar pra vocês agora. Eu só tirei esse molde, né, que é de cima ali, ó. Tirei o molde, tirei essa da loninha para não atrapalhar. E só puxei a loninha. O cabo aqui, ó. Você enfia o cabo aqui. Ele vai sair. Vixe, gente, peraí, só subir aqui que tá duro. Esse plástico ressecado é foda. Vendo aqui, ó. Tem tipo pra tampar esse buraco ali, ó. Você só empurra um pouquinho com o dedo, né? Depois você tem que tampar para não entrar muita poeira. E enfiar. É que nem eu falei pra vocês. Tem um buraco pro lado de cima e tem um buraco pro lado de baixo. Vocês têm que enfiar, passar o fio no suporte de baixo lá. Enfiou. Tá aqui. Aqui é só como se diz, aqui é só dos falantes, né? Que eu não vou usar a bateria aqui atrás. Aqui é só pros falantes. Aí você passa de lá pra cá, o fio vai sair exatamente aqui. Aí só você puxar. Esse aqui é o dos falantes. Aí você passa por baixo do molde aqui certinho. Sem complicação, sem corte. Eu achei muito mais viável do que os outros vídeos que eu vi no YouTube. Aqui não tem complicação, não tem nada. Só pra tocar dois falantinhos mesmo, só pra incomodar os vizinhos. Certo? Tá aí. Eu aconselho vocês usar também cabos RCA blindados, porque não passa ruído. Remoto. Tem uns remotinhos original que vem muito fino. Esse aqui é mais ou menos, né? Aí, isso aqui é o positivo. Dessa finura, galera, vou te falar bem a verdade pra vocês. Se eu não me engano, deixa eu ver quantos milímetros que tem isso aqui. Esse aqui é de 9. Deixa eu focar aqui, olha lá, 9. Foca.
9. Esse aqui é o mínimo que dá pra usar no positivo. É o mínimo. Negativo, né? Pode ser fino mesmo, que é só para aterramento. É isso aí, galera. Uma dica para vocês aí que quer colocar um sonzinho na sua saveira, certo? Valeu aí, obrigado. Fica com Deus e se inscreva no canal, ativa os sininhos, compartilha com seus amigos aí. Tamo junto.